campeão da Libertadores daquele ano, Caio. O Cruzeiro se reforçou para disputar o Mundial. Contratou o Bebeto e o Gonçalves. Mas o Borussia Dortmund não teve muita dificuldade, não. Venceu por 2 a 0 com o Andreas Müller comendo a bola. Entra bem, desarma. O Nizibo. Dá para armar pela lateral. Bola cruzada para a área. Foi mal demais na tentativa. Mandou de cabeça longe do gol. Olha que engraçado. O cabeceio pegou na orelha da bola. Entendeu? Nossa transmissão destaca esse cara aí, e não é por acaso, Caio. É um cara com muita força física e que sabe usar isso a seu favor. Ganhar dele no corpo a corpo é quase impossível. Pode fazer para desempatar. Salvo o goleiro. Bola recuperada. Conduz a bola para o ataque. Não passa da zaga. Perdeu a bola. Bateu, olha o gol. Que ponte sensacional de cinema. Linda defesa. Lá vem o escanteio na área. Defesa segura, sem problema para ele. Cor. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Avança bem, ganha campo. Por pouco no travessão, ela pega. Gol!